还是要倒推出去好了。谢谢。Comprar um café da manhã. Vou desligar porque estou quase sem memória. Comprei dumpling, massinha com ovo e atum. O EI é atum. O EI dumpling. Dumpling é ovo e a massinha. Whey dumpling. Leite de soja. Leite de soja fala que é doujiang. Aqui é chá com leite. Nai chá. Nai é leite. Chá é chá.
pai não veio. As galinhas hoje. Os pintinhos hoje. Tio, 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 tio. Os mini pintinhos hoje. Tio, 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 tio. Estão com medo, é? Tá com medo hoje? E você? Ficou de castigo, é? Você fez.
Can't father.
那个片子里面。你买的，我给你买的，我给你买的，你这边。好，再来。第一天不去，再来去，去爬个西亚，爬个小丘。啊，就四十八块钱一个月吧。嗯。四十八块，八百四百。OK， 等你，到哪里？你过来，等你来了。我等你三天，那个叫。嗯。那个买的多，但是有点买，有点买就行。嗯。那个金格单，下载掉。快点啊！